O século XX presenciou uma das invenções e descobertas mais notáveis da humanidade. Mesmo assim, as gerações futuras justificaram o rótulo disto como um século de luta, de guerra, de conflito e violência. E aqui onde a experiência da Índia, como bem-sucedida, assimila a influência das culturas estrangeiras, transformando-las e submergindo juntamente a elas para encontrar uma cultura composta nova, tornando-se inestimável. Índia é uma cola cultural. Uma parte distinta compromete uma beleza total. Nas viagens através dos séculos no qual a civilização humana tem desenvolvido e florescido na Índia, as culturas de tempos diferentes e climas coexistentes em uma divisão comum. Cada comunidade desenvolveu sua própria identidade, linguagem, vestuário, costumes sociais e um meio de vida, ao mesmo tempo participando e contribuindo com a fábrica da Índia. Em um país vasto e diverso geograficamente, como o subcontinente indiano, onde existem pessoas cujas vidas estão ao redor de montanhas vastas e cordilheiras do Himalaia, aqueles que pertencem aos vales dos ricos e planícies, aqueles que dependem da linha da costa imensa e do oceano, aqueles encorajados com a expansão do deserto, o que os separam são as situações específicas e costumes diferentes. A coisa que os une são as linhas comuns de tecer dos séculos de intercâmbio, vivendo juntos e dividindo o que se pode ser chamado como uma cultura composta. Índia era uma sociedade de muitas raças. Como você sabe, haviam tribos indígenas e haviam ondas de imigração vindo em tempos diferentes. Primeiro os Aryans, variedades de outro povo da tribo religião, e povos diferentes que eram perseguidos em seus países. Mesmo as perseguições pelos cristãos e romanos que chegaram em Kerala. Os Zoroastrians vieram e os budistas vieram. Conforme a opinião da Índia antiga, era conhecida como a terra de leite e mel. A riqueza fabulosa da Índia atraiu pessoas por volta de toda a Ásia e Europa. O caminho de especiarias e o caminho da seda, ambos deveram direção à Índia. A liderança do comércio não somente para relações culturais e influência, mas também com muitos inversores chegando à Índia. Alguns até ficaram como os grandes Mughal. A dinastia Mughal adotou a Índia como suas casas. Isso os levou a uma época de levantamento, a Idade de Ouro, o florescer de uma cultura nova e dinâmica. O esquisito Taj Mahal e o Forte de Agra são exemplos da arquitetura Mughal, os quais foram usados materiais indianos para suas construções como amar e uma mistura de trabalho artístico complicado hindu, como a simetria persiana e o estilo islâmico de cúpula, minérios e jardins. Islamismo também vem como uma ideia imaginária. Isto é, um jardim de paraíso, porque isto veio desde o Irã. Um jardim de paraíso, o qual chamamos de Charbagh, não é essencial para os islâmicos, mas é parte da bagagem cultural e da equipagem trazida com eles. Então, nós finalmente conseguimos outra ideia básica desse jardim maravilhoso, com jardim de muito prazer, o qual você irá e sentirá a si mesmo. Fatehpur Sikri, construído pelo imperador Akbar para marcar a realização de seus sonhos, o nascimento de um herdeiro e com isso ligando linhas diversas da cultura indiana. Fatehpur Sikri pertence ao período Akbar, que já havia consolidado seu império sobre o nível político,
Mesmo assim, ele queria tornar a Índia um lugar de cultura unida. E Fatehpur Sikri seria uma tentativa de tornar isto uma cultura composta. Aqui nós conseguimos traços de estilo hindu, Rajput, Gujarati e Pérsia. Você vê o Palácio de Judabai? Você vê isso nas colunas as quais refletem cinco religiões. Então, enquanto Dinilahari era uma tentativa para unificar várias religiões, Fatehpur Sikri era uma tentativa de refletir os aspectos de várias culturas da arquitetura e música indiana. As relações entre os hindus e os persas no reinado Mughal resultou no nascimento de uma nova linguagem, Urdu, o qual era usado pelo santo Sufi para desenvolver um estilo de literatura e música. Os Mughals também desenvolveram uma culinária única, a qual contém elementos de Turquia, Pérsia e da cozinha indiana. O arroz pulau indiano era cozido com carne para preparar o delicioso biryani. Outros pratos indianos, os quais são enfeitados com frutas secas, carnes assadas eram temperadas com ervas indianas especiais e temperos. O resultado é o que nos conhecemos agora como a culinária Mughali, o qual é a mais rica e mais espantadora do país. A música também tem sido um ponto importante na influência cultural. O Sitar de Amjad Ali Khan. Quem toca o sarod, um instrumento musical de cordas, exemplifica isto. Ele adianta a legacia de Tan Sen, um hindu, um músico bem reconhecido nas cortes de Akbar. Tan Sen era um expoente de artes e tradições de Khyal, da música clássica indiana, a qual inclui ambos temas hindu e islâmicos. Ela é minha esposa, Shubha Lakshmi, e eu sou Amjad Ali Khan. Mas pela graça de Deus, nós estamos passando nossas vidas sobre um telhado com uma melodia amorosa a ritmo da vida. A cultura composta de Índia, equilibrada sobre apoio e tolerância, está refletida por famílias miríade como essa. Fortemente as tradições diferentes. Mesmo assim, culturas parecidas chegam juntas, dividindo o entendimento mútuo e respeito. No território vistoso de Kashmir, esse entendimento simbólico e respeito entre as comunidades é dado uma dimensão mais ampla. Nós temos nesse templo de Lord Shiva e Parghegan um guarda que é um muçulmano. Mesmo que os islâmicos não acreditem na adoração da estátua Abdullah Ahad Bhatt, é feliz em ajudar outros a encontrar seus próprios caminhos à divindade. Meu trabalho aqui só era de guarda de portão, mas por causa do meu próprio interesse, eu comecei fazendo hortas. Também fazia doces e varas cheirosas para os devotos. Ninguém aqui tem problema de como eu cuido do templo. O dinheiro que os devotos me dão, eu gasto comprando material para o templo, como lâmpadas, óleos e sinos. Abdullah Ahad Bhatt parece muito dedicado em tornar por volta dele um oásis espiritual no mundo espiritual. O outro poder significativo que dominou a Índia politicamente foram os europeus, os britânicos, franceses e portugueses que vieram para negociar e ficaram para dominar. O
estabelecimento da Igreja de Cristianismo de Síria em Kerala nos faz lembrar do primeiro século depois de Cristo. Mas a influência do cristianismo é bastante espalhada no país e começa com o domínio britânico. 400 anos atrás, o domínio britânico na Índia juntou duas culturas opostas diametralmente e estilo de vida e deixou ambos vastamente influenciados e alterados para sempre. Eu fui influenciado profundamente por Índia e em meu caminho curto, eu creio que tentei fazer alguma coisa para unir as duas culturas. Primeiramente, nós temos que ver que todas as culturas têm muito em comum e nós devemos observar que todas as religiões estão procurando a mesma coisa, o qual é a relação personal entre o homem e a mulher e o Ser Supremo. Nós devemos perceber que existem essas coisas comuns e devemos aprender de cada um. É como eu acredito, Índia tem uma contribuição enorme para fazer para o Ocidente. Igualmente, eu acredito que o Ocidente tem uma contribuição enorme para fazer a Índia. Índia emerge desde o domínio britânico com uma perspectiva diferente. O sistema educacional do Oeste ajudou a trazer um desejo para uma reforma social e um sentimento de união que nunca havia sido uma parte do espírito indiano antes. Isso os guiou à formação de uma democracia ampla no mundo. Mas, possivelmente, a enorme influência britânica é o amor indiano, uma paixão para o cricket, uma obsessão que dominou a maioria da população. Os indianos também dividem uma paixão com uma xícara de chá com os britânicos. O hábito de chá na Índia pode ser seguido desde os dias quando as casas britânicas em Calcutá tinham corridas à noite com um bule de chá. No século XVIII, beber chá tornou-se uma moda mais através do país. A influência dos franceses e portugueses é limitada, mas existe, não obstante. A influência portuguesa foi limitada até a costa do oeste. Em um território de união de Dil, uma ilha da costa oeste, a comunidade local pediu emprestado e submergiu muitos elementos da cultura portuguesa. Eu não posso dizer que o domínio português era ruim. Eles também dominaram com justiça, mas nós não sentimos que éramos livres. E na vida dos seres humanos, a liberdade e a felicidade derradeira. Em 1961, o português já tinha deixado a Índia. A Igreja de São Paulo é um exemplo da arquitetura portuguesa. A influência dos portugueses é mais visível na culinária indiana. Tomates, batatas e pimenta vermelha, uma parte da dieta diária indiana que veio da América do Sul através dos portugueses. A comida goa é muito diferente de nós. Nós não usamos muito picante, nem óleo, nem vinagre, nem tambrim. Coisas doces, comida amarela, se pode açafrão, tomate, pimenta verde, essas coisas. Meu primeiro amor. A influência portuguesa é ainda outro sabor, um sabor vivido assimilado dentro do paladar da cultura indiana. Meu primeiro amor. Índia acomodou, não somente aos invasores, como também aos refugiados. Ela forneceu um céu sem perigo para os procuradores de asylum, que vieram procurando um lugar seguro da perseguição. Os judeus, os parsis e muitos outros vieram e se instalaram aqui e têm submergido fortunas com a Índia. Esse relógio na cidade de Cochin, no sul da Índia, tem visto uma comunidade extinta florescer e crescer de acordo com historiadores de Kerala. Este foi o primeiro lugar onde a comunidade judeu se instalou fora de seu país. 350 judeus chegaram na costa de Kerala em 1567, quando vieram para escapar da perseguição sobre os romanos. O rei de Cochin deu bem-vindas a eles e os permitiram instalar aqui perto de seu próprio palácio. Aqui eles tinham liberdade completa para seguir seus próprios costumes e tradições.
A história permanece testemunha ao fato de que a Índia é um dos poucos países onde os judeus não enfrentam o medo e a perseguição. Meus ancestrais vieram desde Alpur, na Síria. Nós éramos Safardic, o qual é uma família espanhola. Ele e seu irmão vieram. Um veio em 86 e o outro em 1592. E desde aquele tempo adiante, nós moramos nessa rua. Esta sinagoga é considerada de ter sido a mais antiga e mais bonita entre as aquelas ricas nações comuns. Em 1805, o Maharaj de Travancore presenteou uma coroa dourada para a sinagoga, um símbolo de aceitação dentro da panela deletida, que é a Índia. Uma das vantagens que tivemos foi que pensamos que nós éramos 2.000 pessoas. Eles não nos examinaram, mesmo nos sábados, o qual é o nosso sábado, ou qualquer outro festival. Literalmente, esses são festivais religiosos, mesmo em caso em que as escolas estariam funcionando aos sábados. Nós éramos poucos liberados para atender a escola naquele dia. Nós tomamos controle sobre a culinária do edifício local de Kerala, cozinha de uma extensão grande. Nós comemos muitos peixes, nós comemos muitas especiarias, nós comemos peixes somente com escamas. Então isto quer dizer que peixe com casca e outros peixes são proibidos. Depois do final da Segunda Guerra, o comércio saiu fora das mãos deles e muitos retornaram a Israel. Quando Israel nasceu, o aperto de ir e instalar dentro da pátria dos judeus, onde as leis eram observadas, eu creio que verdadeiramente era irresistível, e muitos judeus visitaram somente por aquela razão. Mas aqueles que ficaram consideram essa terra como suas casas. Nascidos e criados aqui, eles sobrevivem sobre as memórias dos tempos reais de antes, para o país que os socorreu e os alimentou. E alimentou seus ancestrais. Nós somos o único grupo judeu, o qual está sendo tratado exatamente como qualquer outro membro ou outro cidadão. Eu sou um indiano e judeu. Eu não encontro contradição. Você sabe, muitas pessoas vindo de fora da Índia me fazem esta pergunta e eu encontro a única resposta que eu posso dar. Eu sou um indiano, me sinto um indiano e eu sou um indiano e judeu. Os Parsis é uma comunidade de Zoroastrians que chegaram à Índia para escapar da perseguição de sua pátria Pérsia, o moderno Irã. A mistura de costumes é mais visível durante o casamento Parsi. Muitos audaciosos, nós observamos que viemos de lugares diferentes. A maioria dos indianos, uma maioria vasta, deles seguem suas raízes desde esse lugar. Nós seguimos nossas raízes, mas não necessariamente hoje para nós, como Zoroastrian suportados nesse sentido. Nós perdemos nossa indianice. Não perdemos porque fomos nascidos na Índia. Nossos ancestrais nasceram na Índia. Nós estamos aqui por quase 1.000 anos agora. Para a identidade é muito importante. Você provavelmente casa-se. Uma vez em sua vida, você tem uma oportunidade naquele tempo de experimentar sua própria herança, seu próprio sistema, como antes você nunca faria como indivíduo de outra maneira. Para nós, quando nos falamos sobre casamento, nós observamos isto desde dois lados. Existe a parte do casamento e existe a parte do matrimônio. Então, a parte do matrimônio é de muita pompa e fausta que entra dentro disto. A parte do casamento é uma união de espírito atual, uma parte da contração às cerimônias existentes. Fazem isto um casamento atual.
A bendição do Espírito, que é dada durante a cerimônia do casamento, a qual é chamada de Ashwa, depois que viemos para a Índia, foi repetida inteiramente no sânscrito pelo padre oficial. Basicamente, era assim que o povo indiano, quando entendiam de um casamento zoroastriano, eles sabiam exatamente o que é dito no Ashwa. Nós observamos os mosaicos bonitos da Índia, onde cada parte, cada comunidade de um tipo, contribui em sua própria maneira. Talvez seja um azulejo azul, pequeno, um azulejo vermelho ou verde, naquele mosaico, mas se necessita de todos os azulejos juntos para formar uma pintura maravilhosa, é com certeza nós temos uma identidade própria. Olhe para isto, desta maneira, nós somos um pedaço distinto. Distinto em nossa tradição, distinto em nossa religião, distinto em nossa maneira de fazermos coisas e nosso hábito cultural, mas definitivamente somos parte do mosaico indiano e somos muito agradecidos a isto. Dizem que quando os Parsis vieram primeiramente a Gujarat, no oeste da Índia, o rei estava relutante a dar-lhes terra para se instalarem. Ele pediu um copo de leite e disse: "Veja, o copo está cheio." Depois, um passe já de idade pegou um copo de açúcar e diluiu. Isto é um copo, dizendo: "Nós deveremos adoçar o leite, mas não deixar ferver." E desta maneira, os passes, como outras comunidades sem número, vieram e se instalaram na Índia e tornaram-se parte de uma fábrica de muitas cores, a qual é a cultura composta da Índia. A história da Índia é uma tradição notável de tolerância. Até hoje existem santuários sufis, igrejas e templos de um povo de todas as crenças se unem para orar. O hinduísmo é a crença da maioria dos indianos e é mais um caminho de acomodar um espetáculo largo de crenças e que enriquece a dar isto um aspecto vivido. Aqui agora está mais evidente a vivacidade nos festivais indianos. Existe um festival em quase todos os dias em alguma parte da Índia. Eles podem celebrar a primavera, a chuva ou a colheita do nascimento de Deus ou da morte do demônio. Qualquer desculpa é boa ou bastante para um festival colorido. Cada festival é um tumulto de cores e com muitas sombras e aspectos. Eles se unem em uma harmonia completa. As comunidades numerosas da Índia também se unem para celebrarem sua cultura composta. Cada festival é único e distinto, mesmo assim são parecidos. O carnaval da primavera em Goa, influenciado pelos portugueses, encontra imitações na dança do tigre do sul da Índia. Esse vigor está refletido nos barcos de corrida das cerimônias nas águas represadas de Kerala. No norte da Índia, Sikhi, figuras mascaradas, reapareceram para celebrar a vitória do bom contra o mal.
Uma pequena comunidade chinesa em Calcutá, no Oriente da Índia, comemora o Ano Novo Chinês de uma maneira tradicional, orando pelos seus ancestrais. Mesmo assim, eles incorporam a adoração de Kali, um dos aspectos espantosos da deusa mãe, dentro de seus costumes. Do Himalaia Pradesh, no norte da Índia, está situada uma cidade pequena, Dharamsala. Hoje é conhecida por volta de todo mundo como um microcosmo da cultura e civilização de Tibete. Os budistas de Tibete chegaram aqui há 400 anos atrás, quando foram forçados a fugir de sua pátria. O Dalai Lama, o qual também reside aqui, as pessoas acreditam que ele seja a 14ª encarnação do Lord Buda. Tibetanos tornaram isso suas casas, onde eles continuam com seus caminhos simples de vida, baseados sobre os valores ensinados por Buda. Monges jovens são treinados aqui na religião budista, vivendo e crendo nos seus melhores ensinamentos, a verdade e a não violência. Da maneira em que estudamos todos os textos, é através de métodos difíceis de dizer. A coisa básica é um monte de análise, um caminho, investigação e tentar encontrar contradição. E você tem que ultrapassar essa contradição ou resolvê-la. Emocionalmente, os tibetanos são muito chegados à Índia, chamados de Bharat, e seus outros nomes, a terra de Aryan, a terra sagrada. Nós sentimos que esta é a nossa casa espiritual. Para mim, a relação entre Índia e Tibete é como se fosse um maestro de uma disciplina. Desde que tenhamos posição de refúgio, nós nos paramos sobre nenhum protocolo e não somos muito formais. Então, eu consigo uma oportunidade de conhecer uma variedade enorme de pessoas e me divirto muito. Depois de 37 anos, agora, todo mundo concorda que os refugiados de Tibete são as comunidades mais bem-sucedidas. A geração jovem de budistas de Tibete cresce aqui em liberdade sem conhecer as pontes. Índia também precisou de influências estrangeiras, as quais não são reconhecidas hoje como influências estrangeiras. Isto é por causa que essas influências que infiltraram dentro de sua cultura indiana, como a moda da qual a maioria dos indianos de hoje não sabem de sua origem estrangeira. Tome como, por exemplo, as pilastras do grande Ashoka, com seus enormes capitólios de leões, um desses pilares, Sarnak, que foi adotada como símbolo nacional da Índia. Essas pilastras eram desenhadas pelos artesãos da Pérsia, que vieram para a Índia com a subida do Império Moderno. As influências mais notáveis sobre a Índia desde o oeste da Ásia era a adoração ao sol, a qual prevaleceu na Índia desde os tempos Vedic. Mas quando foi construído o templo de sol no oriente de Konark, da Índia, no período medieval antigo, o deus do sol foi apresentado usando sandálias, uma influência distinta da Pérsia. Thank you.
Seguindo o domínio grego no Nordeste de Índia, depois da morte do grande Alexandre, vieram as primeiras representações de Buda, usando mantos, togas e seu cabelo cacheado, como as nas representações gregas. Um estilo distinto da escola de arte de Gandhara na cultura indiana antiga. O imperador Akbar pediu seus artistas da corte para fazerem livros com figuras para seu filho. Para a educação de Jehangir, era usado o folclore indiano, como a Panchatra, os grandes épicos como o Ramayana. Esses livros são o estilo Persian nas pinturas de miniatura com ideias e imaginações indianas. As escolas das pinturas de miniaturas floresceram rapidamente por volta do oeste e norte da Índia. Os artistas indianos pediram emprestado livremente a qualquer fonte, incluindo os europeus. A influência dos pintores europeus que vieram para a corte dos impérios e entre os outros caminhos. Atualmente, Rembrandt fez um desenho acompanhando as miniaturas de Mughal e muitos usavam turbantes nas pinturas de Rembrandt, os quais vieram desde as miniaturas Mughal e poucas pessoas têm conhecimento. Isto parece uma pintura de papel. Atualmente, é uma carta mandada no ano de 1610 desde Agra, no norte da Índia, para Patan, no ocidente de Gujarat, na Índia. Isso nos mostra como os padres Jai eram bem-vindos na corte do imperador Mughal Jehangir. Isto estende um convite aos outros monges Jain para visitarem e viverem na corte. Também é mencionada a primeira visita a qual os missionários cristãos fizeram à corte. Essas influências não têm sido central para a criação da cultura composta, a qual é o aspecto da chave da sabedoria da Índia. E eles tornaram-se uma parte normal da vida de cada dia do povo. Você pode vê-los, mesmo nos caminhos dos dupatas, ou dos cachecóis jogados por volta da cabeça ou ombros de muitas pessoas da Índia, alguns homens também. Tradicionalmente, Índia usa tecido sem costurar como roupas. O sari das mulheres, os lungis dos homens, tudo colocado por volta do corpo e sem costuras. A influência foi trazida nas roupas sem costurar. Mas os tecidos sem costurar continuam a serem usados, como o dupatta, como o salwar kameez contemporâneo, como o agavastrana, com o kurta dos homens, ou como o odenir, com o ghagra choli, usado no ocidente da Índia. Esta é a virtude da cultura indiana. As tradições e costumes estão perpetuados enquanto assimila e combina várias influências. A cultura composta é visível em muitos poros da vida indiana. A roupa tradicional da Índia, o sari, está sendo usada agora por volta de todo o mundo. Mas se você observar por trás da cena, para Banaras, você estará surpreso de saber que os saris são usados pelas comunidades hindus, onde os tecedores são de comunidade indiana. Exatamente como a arte de tecer que fornece um entendimento único da sociedade composta indiana, artistas performando também, concedendo novas dimensões como a relação na arte indiana. O padre Barbosa, um padre local em Mumbai, ilustra temas do cristianismo usando uma dança clássica no drama de Bharatanatyam, originalmente uma dança no templo. Isso ele diz, esse é seu meio de dar uma forma de visual externo para sua devoção interior ao amor de Cristo. Minha oração e meu desejo é de que todas as culturas, religiões e formas de artes tragam as pessoas juntas para ensinarem umas às outras e chegarem mais perto de Deus. Deixe elas construírem brigadas, não paredes para a comunicação humana e a coexistência pacífica. A variedade de instrumentos vocais é a habilidade da civilização indiana
de pegar um instrumento estrangeiro como o violino. E mais recentemente a guitarra e saxofone, bandolim e colocar dentro da música clássica indiana. É fantástico. A música é uma linguagem universal que mexe com os corações e mentes por volta de todo mundo. Música indiana, através de décadas, livremente tem dado e emprestado todos os estilos e culturas. O processo continua mesmo em nossos tempos, com o desenvolvimento da fusão da música e do mundo na música. O violinista que era reconhecido antes no Ocidente, Yehudi Manuhin, performa aqui com o maestro de violino indiano, Dr. L. Subramanian. Eu creio que o mundo da música, o futuro será um mundo de música porque muitas pessoas estão com ou sem conhecimento. Tentam usar isto. É só tem uma ideia, é um álbum do Oriente. E tentar aceitar isto dentro da composição clássica do Ocidente e de muitos artistas indianos, os quais usaram uma escala do Ocidente, as cores do Ocidente nas orquestras. Mas eu sinto que o resultado da fusão será melhor se alguém puder estudar ambos sistemas e realmente entender o básico do sistema. Eu estava atraída pela cultura em geral, como Kathakali. Eu me deixei levar completamente por Kathakali. E desde que eles começaram a descobrir todas as artes de Kerala, o que me impressionou mais foi o fundo do espírito de todas essas artes. Devagarinho eu fui levada dentro, da mesma maneira que você é levada para fora. Lobachilo, nativa da França, tem hoje um centro de Vidyan Kalavedi, que aceita estudantes de artes de todas as partes do globo. Aqui eles aprendem e se adaptam com a maneira de vida indiana. Eles experimentam a importância de estar na Índia, de fazer a parte da cultura da Índia. Eu quero dizer que estou muito contente. Eu considero a Índia como minha casa. Eu estou na Índia conforme o tempo que estava na França. Facilmente você adivinhará a minha idade agora. O centro treina também estudantes de Kalaraiyappattu, uma arte de tradição marcial de Kerala. Agora mesmo, meu interesse principal é Kalari. Eu tenho estudado esta viagem, minha viagem interior aqui, a qual foi um ano e meio atrás, o verão passado, e creio que gostaria de possuir isto o mais distante possível, e a arte marcial mais antiga do mundo. É muito pouco. Parece que é mais um fundo cultural do que as outras artes. As outras artes são militarísticas, muito difícil, estas têm mais finura. Os movimentos do corpo são realmente interessantes, é quase uma dança. Dashka Seth, uma dançarina contemporânea, combinou elementos de Kalaripatayu e Yoga, misturando isto com várias danças tradicionais indianas. Suas performances são fixadas com a música pelo seu esposo, Devi Saru, um australiano. A fusão de sua música é uma influência das correntes contemporâneas e clássicas do Ocidente da Índia. Eles exemplificam famílias compostas indianas, as quais juntas criam uma arte composta esquisita. O
treinamento original de Daska está em Kathaka, a qual se envolveu com a dança da costa durante o período mongol. Isso necessita os temas importantes, histórias da vida do Lorde Krishna e a encarnação do deus Vishnu. Daska performa uma composição de Vivaldi dentro de um exemplo de vestido da passagem, que é típica das artes da Índia. Na procura de uma dança parada, chega a preocupação de Daksha. Não é somente a procura de uma dança, é a procura de um dançarino, e isto não é suficiente para você colocar alguns movimentos sobre o corpo existente. Você terá que desenvolver o corpo, o qual pode fazer o número de coisas novas. A arte nunca faltou para o meu como assimilação e integração. Tome outro exemplo, o MBS, o coro de jovens em Kerala, no sul da Índia. Este coro canta integração nacional e adota livremente o estilo do coro cristão para os locais e até mesmo música para os filmes hindus. Eu fui escolhido diretamente pelo falecido guru Srinivasan e seu tema era a integração nacional através de cantos de missa. Quando eu aprendo a cantar aqui, eu sinto que a Índia nova está nascendo em meu coração. O motivo principal por trás desta formação de grupo é deixar-nos cantar juntos para a integração nacional, amizade e paz no mundo. பவிழமலை எங்கள் மலை நாடு பச்சை குத்தால் படி கடந்து வரும் குரத்தை பாடு. É difícil pensar que a Índia, sem a combinação de várias comunidades, tenha se instalado. Aqui sem a arquitetura, sem a arte Gandhara, sem a música Kayal, sem as pimentas, ou temperos, ou cricket, chá, ou democracia. Índia tomou essas influências, as enriqueceram e as mudaram. Mesmo assim, continua sua conexão às raízes mais jovens. Esta é a força da tradição indiana. Isto permitiu a absorção das influências para fazer as influências de cultura. Esta é a Índia moderna. Yeah.